Olha só, pessoal, que oportunidade de ouro, pessoal. Tô aqui no Moda Centro Santa Cruz, setor branco, pessoal. Landei Jeanswear, a nossa marca. Short 1 aqui, pessoal, a partir de R$ 28,00. O telefone que eu passo para vocês está bem aqui, ó. 81 Pernambuco, 9 na frente, 91-680888. Então não perde tempo não, liga pra gente. Olha só que mercadoria bonita aqui. Short 1, pessoal, a partir de R$ 28,00. Olha só como são lindos aqui, maravilhosos. Olha só isso aqui, como é diferente de tudo aqui. Tá vendo que maravilha? Temos esses aqui. Esses aqui, pessoal, acredito que eles estão no valorzinho mais diferenciado. Vou passar para vocês ali o valor. Olha só que lindo aqui. Pessoal, lembrando, marca própria. Então pode comprar sem medo aqui, que essa mercadoria chega daquele jeito. Olha só o shortinho aqui. Suprimento, um espetáculo à parte. Olha só que lindo aqui. Eu quero mostrar para vocês esse short. No valorzinho de apenas R$ 28,00. Opa, esse shortinho de R$ 28,00. A numeração dele vai até quanto? É PMGGG. PMGGG. Vai até um 44. Show de bola. 44. E esse daqui, pessoal, no valor de R$ 33,00. Que eu sempre chamo o shortinho de boizinho, que é esse aqui, ó. Muito ele bom. É o Mauricinho. O Mauricinho, o tamanho dele é o mesmo, né? É. Três tamanhos. Pronto, show. Esse aqui é o moletom, né, meu pai? Esse é o moletom. Ele tá de quanto, esse moletom? Esse tá de R$ 18,00. R$ 18,00. O tamanho dele, três tamanhos. Quatro tamanhos, PMGGG. PMGGG. Pronto, show, show a parte. Opa, agora me diga essas calças. Calça moletom também. Nós temos moletom a R$ 22,00. R$ 22,00. E tem a calça de brinco, tá? A R$ 45,00. R$ 45,00. Pronto, show de bola. Olha só, pessoal. Lembrando, pessoal, isso é apenas uma amostra. A gente tem várias outras cores, como vocês estão vendo aqui, ó. Bem legal. Isso aqui é uma calça, tá vendo? Ah, eu tenho duas dessas, bem legal mesmo. Show de bola. Muito bom. A partir de quantas peças? Pedido mínimo para entrega, para excursões. A partir de 5 peças, a gente já faz entrega já. 5 peças já está entregando. Sim. Pronto, pessoal, tá aí a informação, tá aí o tamanho. Tem as calças em diversas cores e modelos também. Então não vamos perder tempo não, tá aqui, ó. Landei Jeans, o web, pessoal, bermudas, calças brim no jeans. É, o telefone, pessoal, 81 Pernambuco, 9 da frente, 91-680888. Quem quiser marcar a presença aqui no setor físico, calçadão, olha só. Moda Centro Santa Cruz, setor branco, rua E, o box aqui é o 72. Então, vem com a gente e não perde tempo, pessoal. Lembrando, pessoal, comprar o pedido e estude através desse canal para ligar o carinho aos fornecedores. Leve assim para quem está começando a montar sua loja, ganhar seu dinheiro. E é claro, ligar para a gente sempre. Como eu sempre falo, a gente é fábrica. E quando a gente é fábrica, pessoal, a gente faz o quê? Vende naquele precinho para vocês ganharem e continuar ligando para a gente novamente, tá bom? Então é isso aí. Olha só que lindo aqui. Suprimento um show à parte.